estamos de volta e eu fico muito alegre, porque o tema da campanha da fraternidade, que nós vamos trabalhar sobre ele até o Domingo de Ramos, até o sábado anterior ao Domingo de Ramos, é um tema muito bonito. Vocês vão ver que não é só conhecimento, mas é até mesmo um encantamento, digamos assim. Na teologia da revelação, fala que Deus se revela através da natureza, através das criaturas, e o homem que acolhe esta revelação natural de Deus, ele presta um obsequium religiosum, um obsequio religioso, ou seja, o coração do ser humano. Exemplo é São Francisco, né? Quando contempla a beleza da natureza e, mais do que isso, ele interfere positivamente, ele presta, de alguma forma, um obséquio religioso, porque é obra de Deus. Bom, nós estamos chegando ao final do programa e vamos começar agora com os VTs sobre a nossa viagem à Terra Santa e a reunião hoje, às 16 horas, Salão da Igreja São Sebastião, entrada pela Augusto de Lima. Então vamos ver agora alguns VTs. Se eu puder identificar, eu vou identificar. Naturalmente, nós estamos aí numa igreja. Aqui diz que a Basílica... No alto da colina ocidental de Jerusalém, o cenáculo é, segundo a antiga tradição cristã, o lugar ligado a alguns dos mais importantes acontecimentos da vida de Jesus e da Igreja das Origens. Aqui, Jesus, juntamente com os apóstolos, celebrou a ceia pascal, instituindo a Eucaristia. Aqui, os apóstolos se refugiaram nos dias da paixão. Aqui, o ressuscitado manifestou-se a eles várias vezes. Aqui, a incredulidade de Tomé foi vencida pela verdade do Cristo ressuscitado. Aqui, o Espírito Santo, descendo sobre os apóstolos no dia de Pentecostes, os transformou em testemunhas corajosas. Esta foi a primeira igreja, a pequena igreja de Deus e a mãe de todas as igrejas, em que a primeira comunidade de Jerusalém reunia-se regularmente para a oração comum. Pois é, isso nós vimos a trecho, essa região aí, esse palácio, digamos assim, ou uma casa, é o cenáculo. Naturalmente, não é exatamente aquele cenáculo de 2000 anos atrás, mas foi neste local. Aí nós não teremos missa, mas teremos, como aí foi Pentecostes, nós teremos uma oração, uma liturgia invocando o Espírito Santo que desceu sobre os apóstolos na fundação da nossa igreja. A nossa igreja foi fundada por Jesus Cristo e essa fundação se consolidou na manhã de Pentecostes. Acho que temos mais fotos agora, né? Agora da Toscana. Aí temos a foto de uma basílica belíssima de São Marcos, Basílica de São Marcos, a cidade, eu não sei. Aí nós temos Pisa, Basílica de São Marcos, Pisa. E aí nós temos a Catedral, está de passando rápido. Aí é Firenze, é Florença, capital da Toscana. Sinagoga de Firenze. Sinagoga dos Judeus, a Piazza del Campo, deve ser isso aí, em Florença. Então está aí, lugares bonitos que nós vamos visitar quando estivermos em turismo na Toscana, depois das orações na Terra Santa. Você tem as participações finais, né, Guilherme? Temos, e temos uma participação aqui especial do Eugênio, que participa do programa desde 2008. Te pede desculpa por ter te mandado um e-mail no ano passado, no qual ele troca seu nome e te chama de Padre Caetano. Um grande abraço ao Padre Caetano. Padre Caetano, não sei se ele se refere ao Padre Caetano que está na minha cabeça. Então, um grande abraço ao Padre Caetano, grande amigo. E ele faz uma pergunta aqui, ele fala assim, minha pergunta talvez seja até um pouco infantil. Ao meu ver, não é, porque eu acredito que muitas pessoas têm essa mesma dúvida. Que ele pergunta o seguinte, quando nós morremos, nós vamos ter acesso a todas as verdades, a todas as dúvidas, as respostas de tudo aquilo que nós passamos aqui na Terra? Está na Escritura, com certeza, sim. Nós teremos
a visão, a plenitude do conhecimento e da visão a partir de Deus, a partir do mistério da Santíssima Trindade, onde estaremos inseridos completamente. Então, não haverá mais dúvidas. Aí também o São Paulo fala na própria carta aos Coríntios, aquele famoso hino à caridade, a única coisa que vai ter é o amor e a verdade. Amor e verdade andam juntos, né? É, amor e verdade, nós vamos ver na carta aos Coríntios que ele diz, a fé vai passar, você não precisa mais crer porque você tem a visão. A esperança vai passar, você não precisa esperar. E a dúvida vem da fé, vem da questão da esperança, porque você supera as suas dúvidas através da fé. Na visão beatífica, toda a iluminação ser-nos-á dada. João Bento, do bairro Vista Alegre, ele pede para o senhor fazer um breve comentário sobre a importância de todos, pelo tema da campanha da fraternidade, dos cuidados que nós devemos ter no nosso local, no nosso bairro, na nossa cidade, a importância dessa união para que, falando nacionalmente, igual a campanha da fraternidade faz, tenha resultado também, mas cada um fazendo a sua participação. Micromundo, macromundo, ou seja, ninguém muda o mundo, ninguém muda a realidade maior se você não começa a mudar a partir de você mesmo. Aliás, esta é uma frase recorrente, né? Você não, antes de começar a querer mudar o mundo, mude-se você mesmo, né? É a maneira como você olha, como você percebe, como você encara a realidade, essa é muito importante. Então, lá dentro da sua casa. É claro que ninguém deixa lixo dentro da sua casa, mas ele acha que a rua não tem problema, pode deixar lá, né? Mas, pelo amor de Deus. Eu, por exemplo, agora a gente está vendo, eu não gosto, pode me criticarem, pode fazer o que quiserem, mas estas pichações ridículas que não tem nada de arte, não é grafite, é pichação, devia ser preso mesmo, esse pessoal que faz isso, acabam com a cidade. Agora mesmo, passando de um prédio que não está concluído, está abandonado, prédio, não sei, 20 andares, está pichado até o último andar, é uma coisa horrível, sujeira, depredação do meio ambiente. Tem gente que fica defendendo esses bandidos, não concordo. Rodrigo Gomes, que nos acompanha pelo Facebook, ele faz o seguinte comentário: precisamos renovar a mente e o coração e começar a cuidar do planeta. Vamos fazer isso enquanto há tempo. Pois é, o Rodrigo é lá de Cachoeira do Campo. Um grande abraço, sempre nos acompanha, um jovem que trabalha com movimentos de igreja. Obrigado pela participação, Rodrigo. Nair Rodrigues, do bairro Coração Eucarístico, é telespectador há bastante tempo, diz que já ganhou vários brindes, quer participar do de hoje novamente, disse que ficou bastante feliz quando foi lá na Igreja São Sebastião e pôde conversar com o senhor pessoalmente, e te mando um abraço. Eu realmente não consigo lembrar detalhadamente todas as pessoas, mas sei que ela participava, depois deve ter perdido o sinal e agora está voltando. Seja bem-vinda. Agora vamos mandar um abraço a todos aqueles que querem participar do sorteio, a Maria Auxiliadora Nunes, diz que o programa está muito esclarecedor. A Eliana, de Birité, gosto bastante do programa, assisto sempre que posso e hoje quero participar do sorteio. O Pedro, da Missa das 11, lá na Igreja São Sebastião, está com sua mãe lá assistindo o programa, como sempre, gostaria de participar do sorteio. A Marli Moreira e a Sônia Maria, do bairro Barroca, né? Barroca. Barroca, querem participar do sorteio também. Um abraço para Maria do Carmo, que compartilhou o nosso link no Facebook, ajudando a divulgar o programa. A tia Rosa, que também curtiu nossa página lá no Facebook. Maria Helena Amarante, Alto dos Pinheiros, parabéns pelo De Olho na Realidade. Precisamos rezar muito pelo nosso país e escolher melhor os nossos representantes. Com certeza, Maria. Acabou, vamos para o sorteio. Vamos para o sorteio. Dois sorteados. Todos estão aí, né? Espero.
Todos estão. Vamos lá, o primeiro. É, vai lá mais no fundo, né vamos, Guilherme? Então não, esse aí não tem jeito mais. Esse já pegou, não pode voltar. E a própria. Nair Rodrigues, do bairro Coração, cara, ia ficar bravo se nós não dessemos o prêmio. É, mas ela. Pelo menos parecendo que você deu uma ajudadazinha aí também, né? Agora mexe bem. E agora lá embaixo, quem vai sair? Vamos ver. Aí. Gilmar Sena, que fez a participação pelo Facebook. Ah, tá vendo, Gilmar Sena? Tá ótimo, nós estamos já chegando no final e a coisa tá apertada. Nós agradecemos todo mundo, né, que participou, vocês que nos viram. Esse programa depois vai ser reprisado na quarta-feira, às 21h45. Rádio América, domingo, às 9 horas da manhã. Recebemos também as suas participações. Grande abraço, um beijo no coração de todos. Obrigado, Guilherme. Os câmeras, até a próxima. Vocês ficam com o hino oficial da Campanha da Fraternidade 2017. Até mais. Louvado sejas, ó Senhor, pela Mãe Terra, que nos acolhe, nos alegra e dá o pão. Queremos ser os teus parceiros na tarefa de cultivar e bem guardar a criação. Da Amazônia até os Pampas, do Cerrado aos manguezais, chegue a ti o nosso canto pela vida e pela paz. Chega a ti o nosso canto, pela vida e pela paz. Pela riqueza dos biomas que criaste, filhos, disseste, tudo é belo, tudo é bom, e pra cuidar tua vida.